O mais importante é surpreender o cliente com o projeto. Isso para mim é tudo. Eu sou o Juliano, eu sou arquiteto na cidade de Pelotas, eu sou formado há 11 anos, eu sou proprietário do escritório de arquitetura Juliano Oliveira. Para protagonistas, eu trouxe um dos meus últimos projetos, que é uma casa para 4 pessoas. Nós trabalhamos através de uma lareira, que ela é toda revestida por porcelanato, é o mesmo que vai ser usado na ilha e nas bancadas da cozinha. Foi uma surpresa quando o pessoal me chamou e falou assim: Juliano, foi premiado na Elevato para protagonistas. Do nada, assim, foi presente de Natal.